Vital Band preta, faixa elástica de resistência forte especial, com 15 cm de largura, 1,5 m de comprimento, produzida com borracha especial livre de látex, possui 0,55 mm de espessura e mais ou menos 4,6 a 6,9 kg de força. Ela é uma faixa indicada para quem já tem vivência no esporte. Quem já trabalha parte muscular diariamente ou várias vezes na semana na academia, quem tem esse trabalho muscular ativo, por ela ter uma resistência maior, você faz um trabalho de força maior. Então, para você que viaja, para você que quer fazer um exercício em casa de vez em quando, não está afim de ir na academia, ou quando precisa viajar mesmo para trabalho, é uma faixa interessante para você estar carregando com você. Ela não ocupa espaço na sua mala, ela é leve, prática de você estar fazendo exercício. Na verdade, todas elas são muito práticas, então qualquer uma das cores que sejam escolhidas, que vão depender mesmo do estágio de força muscular, de trabalho muscular que você já venha fazendo, elas são muito práticas para você estar trabalhando em casa. É uma ótima alternativa aos exercícios tradicionais de fortalecimento muscular livres, feitos, por exemplo, com halteres.